Oi, gente. Tô usando uma blusa do outro vídeo que eu tinha mostrado para vocês das compras da Shein. Fiz uma segunda compra da Shein porque me empolguei. Aí, como tinha dado certo, aliás, eu vou deixar o primeiro vídeo aqui embaixo. Como tinha dado certo, eu super me empolguei. Aí comprei de novo e tá aqui, chegou e agora eu quero mostrar para vocês, tá? Tá aqui atrás. Eu coloquei tudo aqui porque chegou ontem e daí eu falei: não, vou deixar tudo separadinho. Quase não mexi. Meu filho quis usar uma das camisetas, aliás, tá no quarto dele. Eu vou deixar a foto dele no final do vídeo da camiseta que ele queria, porque ele é uma camiseta assim super diferente e assim, até achamos engraçado porque é bem fora do comum a camiseta que ele escolheu. Mas foi ele que escolheu, né? Eu deixei um dos meus filhos, os dois filhos mais velhos, escolherem uma camiseta e um moletom. E, enfim, o do outro tá aqui, tanto a camiseta quanto o moletom. O moletom do Thomas também tá aqui, só que a camiseta ontem não teve jeito, ele queria porque queria usar. Enfim, mas vamos lá. De novo, todos os produtos aqui, a maioria, menos de 10 dólares. Os moletons foram 12, se eu não me engano, 13. Um 13 e outro 12. A camiseta, uma foi 11, se eu não me engano. A outra foi 9. Mas enfim, o resto tudo menos de 10 dólares, tá, gente? Esse aqui foi 9,90, lembro até hoje. É um vestidinho muito lindo, olha. É um vestidinho inteirão, tá vendo? E ele é bem grudadinho. E eu gostei bastante dessa print dele aqui, assim, sei lá, eu achei meio indiano, meio, não sei, índio. Sabe, eu gostei bastante. Então, esse aqui, achei bem legal. Esse aqui, gente, eu tinha comprado pro meu marido. Assim, eu acho que a parte masculina, ela é um pouco mais difícil de você acertar em termos de tamanho. Eu comprei um XL. Só que eu não sei se era na área Júnior que eu comprei errado. Só sei que veio super pequeno, ó, é XL. Veio super pequeno, na verdade, que eu que tô usando agora. Eu acho que é a área Júnior que eu comprei, sabe? Não é possível. E ó. Eu vi que eu errei um pouco mais quando eu fui comprar para eles do que para mim, sabe? Para mim eu acertei bastante. Então, eu acho assim, depende do modelo, depende de várias coisas para os homens, sabe? Ainda bem que eu tenho três aqui, tenho meus dois grandes, né? Dois filhos grandes e mais o meu marido. Então, o que ficou pequeno para o meu marido acabou indo para eles. Agora, acredita, esse aqui ficou pequeno até para os meus filhos. E é XL, então talvez eu tenha comprado errado, não sei. Mas enfim, fiquei com o moletom. Eu não tenho moletom, então fiquei com esse. Esses moletons assim são todos ótimos. Eu comprei um que é aquele da primeira compra que eu mostrei para vocês. Cheguei a mostrar, mas não acho que eu não cheguei a mostrar, mas eu comentei que eu tinha comprado um moletom, era do mesmo, o meu filho adorou. E então quando você acerta, pelo menos quando eu acertei, aí eu quis comprar mais do mesmo, entendeu? Só com estampas diferentes. Então esse aqui é pro Thomas, que ele gostou bastante, para um dos meus filhos, o de 11 anos. Ele que escolheu a cor. Esse aqui acho que foi o de 13, se eu não me engano. Nesse moletom. E ele tem capuz, ó, atrás, tá? Esse aqui foi o moletom do Nicolas, que ele escolheu o outro, daí ele já tinha aquele que ele tinha gostado, né? Que era um lobo, assim, na frente. Aí agora ele escolheu essa estampa aqui, ó. Também bem bacana, ele tem um bolso aqui na frente, ó, que vai com as duas mãos assim, sabe? Bolso de dois, assim. E ele gostou bastante. O tamanho deles, ó, eles são altos, tá, gente? Se eu não me engano, é L. Não tem aqui, mas é L que eu compro pra eles. Então eu pensei, bom, XL dá pro meu marido, né? Mas na verdade que não deu. Pelo menos daquele moletom ali não deu certo. Essa aqui era uma camiseta do mesmo modelo da camiseta do Thomas, que é aquele que ele já usou ontem, já tirou daqui do maço para mostrar para vocês. Porém, ela veio menor. Então, assim, dá ainda, meu filho. O Nicolas adora lobo, tá, gente? Por isso que.
Ele que escolheu a estampa. Assim, dá para ele usar agora nesse verão, mas eu acredito que. Porque aqui vai ser verão, né? Agora eu tô falando certo. É, mas eu acredito que é só agora, que provavelmente depois ele não vai conseguir usar mais, porque ficou bem assim do tamanho certo, sabe? Já a do Thomas, que é do mesmo modelo, só mudou a estampa, veio um pouquinho mais larga. Então não sei como é que funciona isso, sabe? O do meu marido, por exemplo, eu comprei duas blusas pro meu marido. L. Large. Camiseta, não é blusa, não é camiseta. Essa aqui ficou bom. A questão é que meu marido também ele é fora do contexto. Porque ele é grande aqui, bem grande nos braços, só que quando chega aqui, ele afina, assim, sabe? Então ele não gosta de muito largo, para que aqui nessa parte não fique muito solta. Mas também não gosta de muito justo, para que nos braços dele não fique apertado. Então é bem complicado. Essa aqui deu super certo, large. Ele experimentou ontem, adorou. E assim, gente, acho que foi 7 dólares, 6 dólares. Tá, e manga comprida. Ele tava precisando de umas blusas assim, ele não tem quase. Já essa, gente, é large, o mesmo tamanho. E ficou um pouquinho, nas mangas principalmente, ficou justo. Não ficou curto, ficou justo, sabe? Ó. É bem bonita. Eu não sei se ele vai usar. Tem que ver se ele vai usar mesmo. Se ele não usar, vai ficar perfeita pro Nicolas. Porque o Nicolas, ele só é um pouquinho menor que o Paulo, sabe? De altura, ele é igual. Só que, por exemplo, como ficou grudado no braço, o Nicolas já é menor no braço, né? Obviamente. Então, com certeza vai dar. Então, se o Paulo não quiser usar, ele vai passar. Então, tem essa facilidade, né? Eu tenho essa facilidade. Se caso. É, o que muitas vezes acontece de não caber no Paulo, acaba indo para os meninos. Gente, essa calça tava em promoção, tava acho que 3 dólares. Gente, eu sei assim que não é uma calça normal, você tampouco vai vestir ela, foi o que eu falei, vai para feira, entendeu? É, tem que tomar cuidado com a parte de cima também, né? Você não pode vestir uma coisa muito chamativa, porque a calça já é chamativa. Mas, gente, eu adorei, e a modelo tava vestindo. E o tecido dela é muito bacana. Olha aquele tecidinho, tá vendo como é que é? Ela é legging. Assim, é diferentona, entendeu? É tipo pra sair à noite, uma blusa preta. Aliás, eu já comprei uma blusa preta pra sair com ela. Eu acho que vai ficar super bacana. E eu comprei em promoção, tava em promoção. O preço dela normalmente era 15 dólares. E eu paguei super barato. Ó, gente. Tá vendo? Ela tem essa questão meio molhada, assim, sabe? Eu achei o máximo, adorei. Eu gostei. Mas enfim, mas também, né? Não é pra ir pra feira, né, gente? Não é uma roupa assim que você, ah, vou comprar maçã, né? É, seguindo essa camisetinha da Alice. Tava por 4 dólares. Olha que bonitinho. Elas estão precisando de camiseta assim. E agora elas vão usar bastante, porque chegou a primavera, só que a primavera ainda tá friozinho, sabe? Então dá pra usar camisetinha assim compridinha ainda, sabe? Essa aqui também é pra Alice, que a Alice é a que tá mais precisando de camiseta. A Elisa tá bem de camiseta, então essa é mais. Ó, olha que linda, gente. Essa aqui acho que foi 5 dólares, 5 ou 6 dólares. Olha que bonitinho, um abacaxi com um lacinho. Tá vendo? Muito fofo. Talvez eu vá colocar essas roupinhas na cesta de Páscoa. Aliás, eu vou fazer um vídeo, tá, gente? Sobre a cesta de Páscoa. É diferente aqui como eles fazem, vou explicar no vídeo, tá? Eu só tô esperando terminar de chegar as últimas coisas que eu encomendei para cestas. E daí vou mostrar o que tem na cesta dos meus filhos, tá? Eu tô fazendo as 4 cestas. E daí vou fazer um vídeo só sobre isso, tá, gente? E daí vou explicar como é que eles comemoram a Páscoa aqui, que é um pouco diferente. Não tem aquela chocolatada que tem no Brasil, sabe? Tô amando flor, gente. Vocês estão vendo, né?
Então, mais um casaquinho. Eu tinha comprado na outra compra, eu comprei um casaquinho desse mesmo, só que preto com azul, assim, um azulado bem bonito. Aliás, ficou lindo aquele. Aliás, gente, todas as roupas do último vídeo ficaram ótimas. Essa aqui só que você viu que ficou, né? Ela cai um pouquinho, mas enfim, não me incomoda tanto. Mas o resto, gente, ficou perfeita. Por isso que eu fiz outra compra, né? Olha que lindo. Olha o detalhezinho. Tá vendo? Então, esse aqui, mais flores pra minha vida. Tá aí, bonitinho, né? Então, daí dessa vez eu comprei branquinho. Tá terminando, gente. Ah, mais uma básica preta. Eu tinha comprado uma legging super básica preta que eu tô usando pra caramba. Aí eu falei, ah, eu vou comprar outra porque, sei lá, vai que uma tá lavando. E eu preciso de uma básica preta, comprei outra. Só que dessa vez eu comprei M, porque aquela lá ficou ótima, mas ficou apertadinha. Então dessa vez eu comprei M pra ficar um pouquinho mais soltinha, sabe? Mas enfim, mas tá ótimo, eu tô usando, tô super usando aquela minha preta. Lembrando que tudo aqui, menos o que eu falei, né, os moletons e as camisetas, foi menos de 10, tá, gente? Olha essa camiseta. Olha que bacana. Uma camiseta super básica. Essa aqui eu não me lembro quanto foi. Acho que foi 6 dólares. Olha, eu achei muito legal. É uma camiseta basiquinha pra vestir com legging grudadinha. Vamos ver. Aí peguei umas camisetinhas, umas blusas, porque eu pego bastante calça. Lembra? No outro vídeo eu mostro bastante calça. E daí eu não tinha pego muito blusa, né? Tinha pego casaquinho e tal, mas blusa não. Essa é meio crop, eu acho. Deve ficar um pouquinho curtinho. Mas não tem problema. Eu não sou muito de mostrar barriga, mas. Enfim, eu uso. Ai, gente, eu vou deixar essa minha saia. Eu vou mostrar uma saia pra vocês. Essa saia foi mais cara, mas eu já chego nela. Mas eu não consegui, gente. Não consegui, porque ela era muito maravilhosa. E na verdade eu nem abri, vou abrir agora pra vocês. Essa aqui é pra Alice, também vou colocar acho que na cesta dela. É, bem o tamanho dela, assim. Aí eu olhei no vídeo e pareceu ser menor, mas não, é o tamanho dela mesmo. É pra ela usar agora, ó, gente. Que bonitinho. Porque ela só tem um moletom desse, sabe? E olha, esse é diferente dos meninos, ele é bem mais assim, ele é peludinho por baixo. Ao contrário dos meninos que é mais fininho. Esse aqui acho que também vai pra cesta dela. Depois eu me acho. Ah, e também acho. Não, esse acho que é pra Alice também. É porque a Alice que precisa, gente. Por isso que eu comprei bastante. É. Ó, uma calcinha pra ela, que ela só tem uma calça também que ela tá usando, sabe? É que a Alice, ela pega muito coisa da Elisa que ela usava. Só que já é aquelas roupinhas já bem usadinhas, sabe? Então ela quase não tem coisinha nova. Então dessa vez eu comprei bastante coisinha pra ela. Essa calça é bem boa, olha que bacana. E foi menos de 10 dólares. Olha, e tem aqui. Ela é assim, ó. Muito legal, gostei. E gente, as joias que eu comprei, né, as coisas eu vou mostrar por último. Mas agora eu vou mostrar a saia, gente. Essa saia, eu fui além. Eu fui para o alto e avante, né? Igual aquele bichinho da Disney, né? Gente, olha essa saia. Essa saia foi 16 dólares. Você fala, ah, nem foi muito, né? A diferença, 5 dólares, né? De 10, né? Mas é que eu pus uma coisa na minha cabeça. Eu vou comprar só menos de 10. Aí eu fiz um, né? Por causa dos meninos. Mas dessa saia, quando eu li essa saia, gente. Olha essa saia. Olha isso. Gente, 16 dólares eu paguei. Eu falei, gente, e eu não conseguia tirar. E eu pensava assim comigo, não, minha compra tá saindo muito cara. Foi 170 dessa vez, foi mais caro. Da outra foi 130, agora foi 170. E eu falei, não, vou tirar aquela saia, vou tirar aquela saia. Mas, gente, eu não consegui tirar essa saia. Olha isso. Olha aqui em cima como é que ela é.
Gente, olha isso. E ela tem dois negócios, tá vendo? Ela tem o de dentro. Olha que assim. E daí essa de cima, que é tipo tutu. Ai, gente, que maravilhoso. Esse aqui com uma blusinha, cropzinha, igual aquela ali, só que talvez preta. Olha que tudo. E ela é comprida, né? Ela é pra baixo do joelho. Eu amei essa saia, gente. Ai, amei. Essa eu ia comprar abacaxi na feira com ela. Gente, eu ia pra qualquer lugar com ela. Tudo essa saia, não é? Ai, meu Deus do céu, amei. Ai, muito lindo, adorei minha saia. Super feliz. Nossa, tô saindo foco, né? Conforme eu viro, eu vejo que eu volto e saio foco. Mas enfim, vamos que vamos. Já tá terminando, já tô nas bijuterias, já. Enfim, agora eu comprei essa. A bijuteria é super baratinha na Shein, viu, gente? É tipo 1 dólar, 2. Deixa eu ver como é que funciona. Aqui. Olha que bacana. Gostei. Legal, né? Esse aqui acho que foi uns 2. Ó, bem bonito, né? Então tem esse. Aí eu comprei um brinco. Deixa eu mostrar pra vocês o brinco. Ui, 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 ui. Caiu a tarraxinha, gente. Peraí. Ah, porque ele tava soltinho. Então tá aqui, ó. É uma argola. Eu gosto de argola, ó, gente. Tô com uma argola. É uma argola, só que ela tem uma. Ó, num ela vem. Ó, é diferente, olha que bacana. Num ela vem assim e no outro ela vem assim, ó. É, eu lembro que era assim no, na fotinho. Uma ela vem com uma argola e essa correntinha, e a outra ela vem. E a correntinha com uma bolinha, né, no final. E a outra, ó. E a outra ela vem com a correntinha assim. Eu achei mó legal. Bonito, né? E dela veio com a. Com essa. Como é que chama? Tarraxinha solta. Já tô indo, meu amor! A Alice tá no banheiro. Gente, a Alice perde o tempo no banheiro, assim. Tipo, ela esquece da vida no banheiro. Ela senta lá, leva o tablet dela. Aí esquece. Esquece da Alice. E até a gente esquece, né? Ela fica tanto tempo lá de boa, assim, sabe? Só se alguém precisa ir no banheiro, aí é complicado. Ó, esse aqui é uma correntinha, que ela é de duas, ó. Acho que foi 1 dólar esse aqui, gente. Ó, ela é de duas, ó. A primeira é assim, com essas coisinhas, e a última é assim, com umas bolinhas. É uma bolinha, tá, gente? Ó. Não sei se dá pra ver. Dá, agora dá. Ai, ó. Eu comi chocolate, gente. Esse. O meu dedo tá sujo de panqueca de chocolate. É que eu acabei de fazer. Não, fora que tá super curta a minha unha também, né, gente? Eu acabei de fazer. Acabei de fazer café da manhã para as crianças e eu fiz panqueca com gotas de chocolate. Porque aqui em casa a gente adora panqueca. E daí você põe gota. E adora chocolate. Aí você põe, fora que aqui tem para comprar um que ele é mix de gota de chocolate e peanut butter. E foi esse que eu usei. Então eles têm gotinhas de chocolate e gotinhas de peanut butter. Aí você põe junto na massa da panqueca. Gente, foi isso que eu comi. Por isso que a mão tá toda suja de chocolate e peanut butter. Enfim, gente, tô explicando, né? Porque. Gente, isso aqui eu achei o máximo. Ó, é uma pulseira, peraí. Peraí que caiu. Vou abrir aqui pra vocês verem e já caiu. Ó. Deixa eu pôr pra vocês que daí vai dar pra ver melhor. Ó, ele é uma pulseira. Que ele é assim, olha. Parece um cinto. Na verdade, né? Ele é um cinto. Ó, deixa eu pôr que daí vocês vão ver como ele é um cinto. Olha, ele é um cinto. Tá vendo? É um cinto de pulseira. Olha que bacana. 1 dólar foi isso aqui.
Achei mó diferente, super gostei. E achei elegante, assim, tipo, sabe? Um negócio diferente e legal. E daí só um anel. Daí deu. Ai, peraí, que esse negocinho que trava o cinto sai, então tem que tomar cuidado. E daí o anel. Daí pronto. Tá, esse anel eu achei máximo. Eu tô com medo de comprar anel. Eu só compro anel que seja assim atrás. Que dê pra medir, tá vendo? Porque eu tô com medo de comprar um anel e vir muito grande, sabe? Então eu tô escolhendo só os que tem como medir atrás, assim. Porque os meus dedos é complicado acertar. Ó, esse aqui já não ia dar, ó. Eu vou ter que medir pra que fique direitinho do meu tamanho. Mas muito lindo, né? Olha que anel maravilhoso. Com aquele vestido primeiro que eu mostrei pra vocês, sabe? Com aquele que parece indiano, meio, enfim. Ia ficar lindo, né? Com aquele. É isso, gente. É isso, gente. Então, foi aí mais a compra da Shane e o meu favorito foi essa saia. Amei essa saia, gente. E olha que tudo. Ai, maravilhoso, né? Ai, sério, se viesse só essa saia, eu já tava feliz. Mas enfim, é isso. Espero que todos vocês tenham gostado. E eu vou fazer um vídeo então sobre a Páscoa, o que vai ter na cesta dos meus filhos, tá? E vou explicar um pouquinho como que a gente comemora aqui a Páscoa. E é isso, tá? Até o próximo vídeo, espero que vocês tenham gostado.